E aí, bora sair de novo do lixo ao luxo? Vamos pra terapia. Terapia de verão. Terapia 1000% do Rei Freitas! Ainda na vibe de show de São João, que ainda teremos mais um, tá? Além de hoje, se der tudo certo. De hoje não, né? Cara, amanhã, né? Dia anterior, hoje, como sempre. Eu tenho que começar um dia anterior, senão não dá certo. Não dá certo. E como aqui a gente se ama, arruma-se comigo, cá estamos nós trazendo mais uma vez. Eu vou estar indo pro São João de Santa Rita. É aqui do ladinho, né? Vamos dizer assim. Tô lembrando quanto tempo é pra chegar lá, gente. Não sei se é meia hora, alguma coisa assim. E estaremos nos arrumando aqui mais uma vez, tá? Já estou com a minha unha cuidada, né? Já estamos com a Nail Care em dia. Vamos ter esmaltação, que foi resultado de enquete lá no Insta. Pra quem ainda não me acompanha lá no Insta, já aproveita e me segue por lá, porque a esmaltação de hoje foi escolhida pelas meninas que me acompanham lá no Insta, que eu coloco a enquete. E aí, a partir da enquete, eu vejo qual o resultado, qual foi o mais votado. E aí, eu trago pra cá pro canal, né, e faço a esmaltação. O resultado foi esse. Foi uma esmaltação rosa. Fazia tempo que eu não fazia uma esmaltação rosa, menina. Coisa fofa. E é isso. Vou também fazer maquiagem. Não muito elaborado, tá? Não sei, porque eu também não quero demorar muito. Cabelo também. Como já vai ser amanhã, meu cabelo vai estar muito limpo pra pegar um cacho. Meu cabelo tem que estar pelo menos com uns 2 dias ali sem lavar. Eu consegui fazer com que dure um pouquinho o cacho. Então vai ser um cabelo lambidinho, lisinho. Vou lavar o cabelo hoje. Eu já vou aproveitar e fazer até alguma hidratação, alguma etapa ali. Acho que eu vou usar ampola. Ampola da Braé. Eu acho que vou usar a linha toda da Braé hoje. A Soul Colors, pra poder manter a cor. Lookinho também, que eu ainda não decidi, mas quando eu decidir, vou mostrar pra vocês na hora que eu estiver me arrumando. Tô com um em mente que, inclusive, já tem um tempo que eu comprei ele. Comprei até na Shopee. Se der tudo certo, se for ele mesmo, eu mostro pra vocês, né, vestindo. E também já até mando o link aqui embaixo na descrição do vídeo, caso vocês queiram pegar uma pecinha também igual. Shopee, amiga de todas, gente. Sério. Nossa, o que seria de mim sem a Shopee? Viu? Comprando lá. Mas é isso, bora deixar de enrolação já, acho que é umas 11 horas da noite. Mas enfim, bora lá, bora ficar gatinha. Bora ficar gatinha. Eu amo esse processo de ficar gatinha. E como eu havia mencionado pra vocês, eu ia usar a linha da Braé, né, a Soul Colors, porque como eu pintei meu cabelo recentemente, né, é um ótimo momento pra eu estar usando essa linha aí pra ficar mantendo a cor do meu cabelo. E uma das ampolas que eu usei também foi a Revival, tá? Pra poder também dar aquela dose a mais de cuidados e meu cabelo ficar bem desmaiado, né? Que era essa a intenção, já que eu ia usar ele liso, ia facilitar aí o processo. Gente, vocês deram um puxão de orelha aí pra mim por conta da escova, né? Eu tenho que trocar mesmo, gente. Fico lesando pra trocar. Muito sem vergonha, né? Mas eu vou trocar, gente. Eu tinha colocado num carrinho. Tava R$ 25, menina. E depois trocaram o preço. Aí tá 45. Vou esperar de novo baixar o preço, tá? Aí eu pego. Mas é porque eu esqueço, gente. Vai passando tempo, aí eu esqueço. Gente, ali tá uma mistura de duas máscaras, tá? Essa rosa é porque eu também tinha colocado uma ampola nela. Aí acabou sobrando. Eu joguei dentro desse pote, tá? Por isso que tem rosa aí no meio. Mas a máscara da Braé é toda branca. E detalhe, eu passei acho que uns 5 minutos com essa máscara no meu cabelo. E eu fui assim perceber, assim, enquanto eu tava editando o vídeo, eu esqueci de passar o condicionador depois. Eu fiz a skincare aí, né? Pra poder passar o tempo da máscara. Também passei sabonete líquido no meu corpo todo. E aí, gente, na hora de se enxaguar, tá bom. Mas cadê o take de eu passando o condicionador? Não tem, minha filha. Eu esqueci de passar, eu acho. Mas é porque meu cabelo tava tão macio. Tá aí, gente. Eu vou muito no sensorial. Eu acho que meu cabelo já tava tão macio que pra mim já tinha acabado, entendeu? Era isso. Gente, já é 1 e pouco da manhã, então. Na verdade, eu pintar minhas unhas. Então, eu tô decidindo já a roupa hoje, né? No caso. Já coloquei aqui um cropped que eu tava pensando em usar ele. Ainda tô vendo, por isso que eu tô aqui com o roupão. É quase que eu esqueço de usar o tônico antes de eu ficar com o cabelo seco, né? Eu não sei se eu vou secar ele ainda, tô vendo. Suzana vai dormir de cabelo molhado, provavelmente. Vai que ele dá uma secadinha até a hora de eu dormir mesmo, porque eu ainda tô decidindo a roupa que eu vou usar. Pronto, pintei com cuidado aqui, já que tá molhado, né? Aí eu vou passar o tônico aqui rapidão, porque o tônico tem que passar quando sai do banho, né? Por hoje vai ser isso, tá? Eu vou decidir aqui a roupa, porque eu tenho que decidir hoje pra não perder tempo amanhã nisso. E aí depois, amanhã eu já apareço aqui pra gente pintar as unhas. Vou começar aqui, gente, já mostrando pra vocês as opções. Essa foi a que ganhou, né? Tá aqui passando na tela. E aí eu acho que essa cor aqui é a mais próxima que eu tenho. Tá sem nome, gente.
Esmalte Ultra Cobertura e Brilho Noite Toda. Isso aqui não é o nome dele. Ah, enfim, se for, tá aí, olha. Eu acho que é a cor mais próxima que eu tenho. E aí, pra fazer aquela filha única, eu vou usar esse aqui, ó, o Isa, tá? Da Bounty. Que eu achei ele uma cor, assim, deslumbrante. Vou estar usando essa base aqui, tá? O Chilascow. Esse top coat aqui da Risqué. E as gotas secantes. Eu vou tentar ser rápida, gente, porque eu acordei muito tarde. Fui dormir 2 da manhã, gente, tentando descobrir um look. E aí, eu tenho que fazer isso aqui rápido, porque eu quero pelo menos passar uns 10 minutinhos sem pegar em nada. Porque senão eu vou borrar tudo. Então, a primeira coisa que eu comecei já foi passando a base. Já tava no formato que eu queria, né? Devido à última nail care, já tinha deixado no jeitinho aí na manha, prontinha pra receber a esmaltação. E aí, depois eu vim com essa base. Depois, eu ia vir com um esmalte da Avon, que é um rosa, tipo, quase um fúcsia, gente. Um negócio que eu não sei o nome dele. Eu tentei, eu procurei, não encontrei. E precisou só de 2 camadas e ficou perfeito, de verdade. Era pra eu ter passado ali no Filha Única, pra não precisar passar 2 da Bounty, né? Porque aí economizava da Bounty, né, minha filha? Claro que eu não sou besta, eu fiz isso na mão esquerda aí, ó. Vocês vão ver que eu vou passar em todas as unhas. E aí o da Bounty, eu vou passar só 1 camada, que vai ser necessário só 1 camada. Ficou ótimo mesmo com um esmalte assim de fundo pra dar mais cobertura pro da Bounty. Eu amei a combinação. Foi uma esmaltação prática, mas não foi, tipo, nada básico, sabe? Até porque também esse da Bounty deu um charme a mais. Eu acho muito, muito linda essa coleção toda deles. Eu quero testar bem mais esmaltes deles também ainda, que eu ainda não testei. Finalizei aí também com o top coat. E depois... Ah, não. Eu passei as gotas secantes antes, né? Desfaza, menina. Eu também vou procurar esses esmaltes específicos, esses dois. E vou colocar o link aqui embaixo pra vocês também, tá? Ficou maravilhoso o resultado. Eu amei demais. Combinou super com a roupa. Eu acho, então, que vou fazer uma maquiagem um pouquinho puxadinho pro rosa, tá? Vai ser coisa rápida. Não vai ser muito elaborada, justamente porque estou apertada de tempo. Gente, 1000 perdões pela qualidade da gravação. Meu celular esse dia resolveu me trollar. Vocês vão perceber que ele vai perder o foco pra mim, sabe? Ele vai estar focado manualmente apenas nos produtos que eu vou mostrar pra vocês. Ainda bem que foi mais assim na parte da pele, ó, tá vendo? Começou a perder o foco, vai estar pior que isso. Mas essa parte, pra quem me acompanha, já tá careca de saber como funciona, né? Foi hidratante, né? Hidratante labial também. E aí é o primer que eu tô passando. É o da L'Oreal, tá? O efeito blur. E depois a base da Boca Rosa, tá? Meu tom é o Francisca. Ai, gente, tô muito triste por isso ter acontecido, tá? Vou me policiar mais vezes pra isso não acontecer de novo. Pelo menos os produtos vocês estão vendo direitinho, né? Eu apresentando qual é que eu tô usando. Eu havia passado pó compacto MC50 da Ruby Rose apenas na olheira pra dar mais cobertura. Depois vim com um contorno em pó. Lembrando que o pó solto eu só uso por último, depois de eu ter feito todos os contornos do meu rosto. Depois eu vim com o blush da Pixie, tá? Que é um stick. Tô passando toda vez quando é pra ir pra festas, essas coisas assim, que eu quero que dure mais. Essa é a cor Juice, que é um pouco mais alaranjada, tá? E depois eu selo com o blush em pó. Essa combinação que eu venho fazendo, eu tô simplesmente amando. Sério, o efeito fica magnífico de lindo, surreal de lindo mesmo. E eu esqueci de passar o iluminador aí, gente, eu fui logo pro pó solto, tá? Mas depois eu passei o iluminador, eu passei dessa mesma paleta aí, ó, essa Flashback, da Boticário. Depois que eu selei a pele, eu fui aí pra sobrancelha, tá? Fiz a sobrancelha por último, inclusive já tô precisando fazer a sobrancelha de novo. E quando tá assim, eu pego essa máscara de sobrancelhas da Glam, tá? Pra ficar tudo no lugar. Comecei o olho aí, gente, com um pincel bem pequenininho, com um rosa mais escuro. Bem concentrado, como se fosse só um delineado. Depois, com outro pincel mais gordinho, eu peguei o mesmo tom de blush e passei no olho inteiro, bem esfumado. Pra finalizar, eu peguei um bem fofão, com um tom mais alaranjadinho, só pra dar um degradê legal. E aí, finalizei com esse glitter da linha Intense, da Boticário, da coleção Sex Education. O nome é Menina Brilhante, tá? É coisa mais linda, gente. É um dourado com rosa, ficou magnífico, combinou super. Depois peguei essa paleta de iluminador da Glam e tomei um susto quanto o branco é realmente branco. A paleta de iluminadores da Glam é extremamente pigmentada, gente. Então eu peguei, pra trocar, pra ornar mais, peguei o rosinha que tinha lá também e aí passei no início, aí deu mais certo. Ou foi o dourado, menina? Não tô lembrando agora. E aí depois passei o delineado e também ia passar preto na linha d'água, tá? E também fazer o puxadinho ali no início do olho pra poder trazer mais peso no olhar, já que era uma maquiagem pra noite, eu queria uma coisa mais pesada. Peguei o rosa escuro que eu tinha usado na parte de cima e passei embaixo, esfumei bem com preto, né? E ornou legal até também. E aí, máscara de cílios Curvex enquanto os cílios postiços secava, e aí apliquei os cílios postiços. Ainda bem que nessa parte aí já tinha parado essa sacanagem de ficar desfocando, né? Porque eu também não tinha entendido o que é que tinha acontecido.
Mas me perdoe, gente, de verdade. Mas é bom que eu preste mais atenção na próxima vez, né? Tô precisando comprar cílios postiços, gente. Tá uma negação, meus cílios, sério. Na boca, como sempre, eu ia pegar lápis de olho marrom, né, da Luisance, ia passar aí pra contornar e depois eu vim com batom. Pra finalizar, eu ia passar a bruma iluminadora, tá? Que além de hidratar, ela solta partículas de glitter e a maquiagem fica belíssima, minha filha. Eu amo, amo demais. Gente, perdi bastante tempo aqui no início porque eu tô dando essa chorada e aí tá ficando borrado. Mas vou deixar eu chorar o quanto eu tiver que chorar aqui, aí depois eu arrumo. Tô entre tapas e beijos com essa maquiagem aqui, mas como ela é rosadinha, né? Vocês podem ver. E aí eu deixei um pouco mais pesado colocando um delineado preto. Vou ter que deixar liso meu cabelo de novo hoje, porque eu lavei meu cabelo ontem, né? Então não vai pegar por nada. Ó, o produto térmico, vou usar esse da Receitinha Poderosa, tá? E assim, vou dar uma penteada no meu cabelo, tá? Não vou passar direitinho em cada mecha, não. Até porque meu cabelo tá bem lisinho, por causa da hidratação que eu fiz ontem. Tá belíssimo. Então vai ser uma penteada que eu vou fazer aqui, tá? O meu cabelo é o seguinte, gente. Na parte de trás, que são os feinhos, sabe? Aí dá aquele efeito mais volumoso no cabelo. Então eu sempre capricho na parte de trás. E na parte da frente, assim, é mais tranquilo, é quando eu penteio. Eu vou puxar uma mecha da parte de trás do meu cabelo e vocês vão ver que é onde, às vezes, fica um pouco mais ressecado. Ó, tá vendo? E esse aí que dá um volume no meu cabelo. Mas é só isso, entendeu? Não tenho muito a reclamar do meu cabelo, não. Mas só essa parte que me estressa mesmo, né? Porque aí pouparia meu tempo, né, gente? Não precisar fazer isso daí. E o cabelo tá extremamente brilhante, né? Vamos concordar que tá lindo. Tá belíssimo. Vou mostrar pra vocês qual a roupa que eu vou usar. E vestir aqui já. Pra poder... Menina, mas é um creque-creque. Eita, como ela é crocante. Mas enfim, vou mostrar a roupa pra vocês. Não gostei muito dela, mas é o que temos, né? Foi muito de última hora esse rolê aqui. Tava meio sem ideia, tá? Mas bora ver o que vai dar aqui essa combinação. Não tá horrorosa, mas não era uma coisa que eu fiquei tipo, ai, tô... Belíssima. O look todo, tá? Porque o cropped eu acho ele bonitinho, só que eu acho ele muito difícil de combinar com qualquer peça. Mas enfim, deixa eu mostrar aqui pra vocês. A peça de cima é esse cropped, que pra quem me acompanha há um bocadinho de tempo aí, quem me acompanha desde 2022 pra 2023 e assistiu meu Arruma-se Comigo do ano novo de 2023, vai lembrar. Usei ele só aquela vez, nunca mais, então... Cara, tenho que usar ele. Não sei o que eu vou colocar, porque eu não queria colocar a peça branca por baixo, né? Já que como eu vou estar no meio da multidão ali da galera, a calça ia voltar amarela, né? Roupa branca pra limpar, minha filha. Então, eu vou estar usando junto com essa calça aqui. Eu pensei na calça jeans, né? Mas calça jeans acho que não ficou bom. E a calça jeans estava muito longa. Eu ia, tipo, imundiçar a calça jeans. Mas enfim, eu vou vestir aqui e vou olhar mais uma vez. Se eu ficar muito incomodada... Aí eu coloco a calça jeans, tá? Mas vendo o look inteiro, com acessórios, né? Eu já maquiada, ontem eu não tava maquiada quando vi. Talvez mude a minha percepção aqui do look. O que é que vocês acham, hein? Eu vou mostrar o look todo, tá? Pera aí, gente. Pera aí, ó. Aí acho que esse ficou melhor, né? Porque tem a fivela da bota, que é dourada. Ó, deu um tchan a mais. Ai, ai. Vou passar esse gel iluminador, que é desodorante também, ó. Da L'Occitane. Ele tem um brilho bem suave e é super cheiroso, gente. Ele veio em edição da Glam, tá? Minha filha. Gente, só vim ter coisa da L'Occitane depois que eu participei do clube da Glam, porque vamos concordar, as coisas da L'Occitane é um pouquinho mais salgadinha, né? E aí quando vem a edição da Glam, minha filha, é uma festa. É hiper mega cheiroso, vocês não tem noção. Ah, olha aqui, ó. É costa nua, pra quem ainda não tinha visto esse cropped aqui. Eu comprei ele na Shopee, tá? Vou colocar o link dele aqui, tá? Se eu encontrar. Que foi em 2022 que eu comprei. E aí depois, ó, logo em seguida, um perfuminho, né? Pra ver se gruda tudo. Na roupa também. Ui! E a bolsa vai ser essa aqui. Como sempre, né, gente? Meu xodó. Eu fiquei chateada quando chegou que veio com uma alça com defeito. Mas eu ajeitei em casa e agora eu uso ela direto. Bem, agora deixa eu mostrar pra vocês o resultado. A maquiagem eu vou já mostrar numa selfie, né? Que eu acho que fica melhor. Porque aqui vocês não conseguem ver direito. Mas vocês estão vendo que tá uma base mais rosa, né? Que eu queria combinar justamente com o cropped, que é rosinha. Eu usei ele só uma vez. Aí eu tava esperando ele cair no esquecimento pra eu usar ele de novo. Táticas da gata. E aí, gente, coloquei com essa calça aqui. E essa bota que eu tive que colar de novo com cola mil. Que ela já tava descolando de novo, gente.
Mas o que importa é que ela colou aqui de novo. Espero que não descole lá, né? A bolsa coringa, que sempre dá com tudo. E as unhas aqui, ó. Belíssimas também. É assim que eu vou pra terapia. Espero vocês lá comigo. Quem é do Insta viu antes, é claro, né? Simplesmente abrimos o local. Não tinha ninguém, gente. Ninguém. Eu fui a primeira a entrar aqui. A gente foi bem cedo pra gente poder conhecer o local e também conseguir ficar mais lá na frente tranquilamente, né, gente? Pra não precisar dar aqueles empurrão pra poder chegar até lá na frente. Era a primeira vez eu indo em Santa Rita e eu achei muito fofinho tudo aí. Tinha várias barraquinhas. E o show foi maravilhoso. Eu gostei muito. E eu espero que vocês também tenham gostado aí do vídeo. Já deixa um like, me acompanha nas redes sociais e fiquem com a terapia.